Eu já sei. Apagando a fogueira. Ei, tá escuro aqui. Acende as luzes. Ufa. Pra que isso? Eu quero uma. Uhul. Eu quero duas. Ih. Eu já sei. O quê? Acende essa fogueira. Dois marshmallow? Ele tava todos, por que tá dois marshmallow? O quê? Por que essa fogueira tá apagando? Espera um pouco, porque o fogo tá acendendo sozinha. Sumiu o marshmallow. O quê? Sumiu todos os marshmallows, só tem uma. O quê? Ei, você comeu marshmallow e você apagou a fogueira, agora vai embora. Vou comer marshmallow.